Salve galera, tudo certo? Maravilha! Professor Xandrade de volta aqui no canal Marcos Aba. Vamos resolver a questão de matemática que envolve regras de divisibilidade e algumas operações matemáticas também. Antes de começar, eu faço um convite para você que é novo no canal, para você se inscrever, clicar no sininho para receber as novidades. Gostou, dá um like, compartilha com a galera. Vamos lá então? Questão da FGV. O número de cinco algarismos, aí você tem lá 2021U, então é 20.000. 200 e alguma coisa, 210, 211, 12, 13, alguma coisa assim. Ou até 19, né? É divisível por 9. O resto da divisão desse número por 7 é. Então é o seguinte, ó. Primeiro, a gente tem esse número, 20.200 e alguma coisa, chama de U. Tá? Esse U, ele pode ser 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ou 9. Então, só por esse comando, eu sei que tem todas essas possibilidades. Mas, o que acontece? Ele vai nos direcionar. Como que ele vai direcionar? Divisível por 9. Como que funciona a regra de divisibilidade por 9? É semelhante a regra de divisibilidade por 3. Você lembra da regra de divisibilidade por 3? Você tinha, por exemplo, um número bem alto, vai. 5.000 e 31, por exemplo. Será que é divisível? Deixa eu ver. Não, vou colocar maior aqui, vai. 34, vai. Será que esse número seria divisível por 3? Tá? Vamos testar por 3 para você lembrar como é que funciona. Que a maioria conhece por 3. Muitos não conhecem por 9, mas é bem parecido. Vamos entender, ó. Divisibilidade por 3. Você soma. Ó, você soma. 5 mais 3 é 8. Mais 4, 12. 12 está na tabuada do 3, tá? Então ele é divisível por 3. Você tem a tabuada do 3. 3, 6, 9, 12. Olha lá. Está na tabuada do 3. Tá? A hora que você for dividir, vou mostrar aqui para você, quer ver, ó? Cadê a calculadora? Aqui, ó. Ó, a hora que você for dividir, você vai ver que dá certinho. Não vai dar resto, não vai dar quebrado, não vai dar nada. Vai dar a divisão exata, bonitinha. Quer ver, ó? Vamos fazer aqui para você ver, ó. 5.034. Peraí que não obedeceu. 5.034. 4 dividido por 3, ó. Olha lá, deu certinho. Entendeu? Por 9 é parecido. Só que por 9 não basta ser a tabuada do 3, tem que ser a tabuada do 9. Então como é que vai funcionar? 2 mais 0 mais 1, mais 2 mais 1 mais U tem que ser igual ou a 9 ou a 18, ou a 27. Só que aqui, 18 vai passar, não dá. 27 piorou. Tem que ser 9, então. Tem que ser 9. É só resolver essa equação, ó. 2 mais 2, 4. Mas, somar com 0 não dá nada, né? Mais 1, 5. Então, 5 mais U igual a 9. Então, U, 9 menos 5, U igual a 4. Pronto, eu descobri quanto que é o número. Tá? Agora, você tem que ver o resto da divisão por 7. Você vai ter que fazer a divisão, não tem o que fazer, ó. Então, o número 20.214. Esse é o número que a gente tem aí. Tá? Descobri que é 4. Por quê? Ó, somando, 2 mais 2, 4, mais 1, 5, mais o 4 que eu tenho aqui, dá 9. Tá? Vamos dividir por 7 para ver o que acontece. Ó. Por 7. Então, vamos ver. 20. Aí está a borda do 7. 7, 14, 21, 28. 35. Se continuar, se precisar mais, eu faço mais, tá? Então, ó, o que vai dar? 2, porque 3, 21 estourou, né? Não pode, ó. Então, 2 vezes 7, 14, ó. Para 20 são 6. Baixou, 62. Aqui eu vou ter que fazer mais. 35, 42, 49, 56, 63, 70. Ó, quase do 63, não dá. Então, eu vou ter que pegar, ó, 56. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, ó.
8 vezes 7, 56. Sobra 2. Baixou, ó. Dá um 21 dividido por 7, dá 3. Zerou. 21 menos 21, zerou. Baixou 4. 4 dividido por 7 dá 0. Vai sobrar 4, então. Então, o resto é 4, letra D. Beleza? Então, a gente pega o número, verifica qual que é o algarismo para dar divisível por 9. Lembra que a soma tem que dar o número que estava do 9. 9, 18, 27, algum número assim. 18 não daria. Não tem como você encaixar um algarismo só aí. Só poderia ser 9 mesmo. Então, o U tem que ser 4. Descobriu o U, vai lá, divide por 7 para ver o resto que dá. Então é isso aí, mais uma questão. Espero que tenha sido útil para você. Gostou, dá um like, compartilha com seus amigos. Se for novo no canal, inscreva-se. Clique no sininho para receber as novidades. Te aguardo no próximo vídeo. Até lá.